fez acreditar que tudo já estava bem. Mas agora sei, tenho que seguir além. Adeus é tão difícil de dizer. É melhor calar. Será que me lugar? Será aqui meu lugar? Lá, meu lugar. Never die when the world is calling you. Can you hear them screaming out your name? Legends never die, they become a part of you. Every time you play far reaching greatness, relentless you are.